Quando eu ganhei a medalha de bronze, que para mim foi uma alegria muito grande, porque eu não esperava ir ao pódio, e foi a primeira medalha olímpica para Portugal, no escalão das mulheres, peso feminina. As características de Seul para mim beneficiaram porque estava muito calor, muita umidade e tínhamos uma ligeira subida aos 30 km e depois aos 37, mas relativamente, digamos que era um percurso fácil para a maratona, plano. Agora vou entrar na reta final. E vou sagrar campeã olímpica. Uma prova, de facto, muito esperada por analistas e não só. Fernanda Ribeiro é ainda terceira, com Paula Radcliffe atrás. E a portuguesa agora a aumentar a sua vantagem em relação a Paula Radcliffe. Fernanda Ribeiro vem rapidíssima para tentar ultrapassar Geta Ouami e lutar ainda pela medalha de prata, só que Ouami está em condições de responder. É a medalha de bronze, o terceiro lugar para Fernanda Ribeiro.